Ah, se nos concedessem três desejos, eu quero comandar meu próprio destino, eu quero ter minha mãe de volta, é claro, e encontrar um namorado que seja um bom ouvinte. E você, o que deseja, Elfo? Ser um bom ouvinte. E aquela outra coisa que você falou sobre sua mãe? Eu me livraria de todas as doenças que assolam a humanidade e a substituiria por doenças piores. Ah, e faria o Elfo morrer sozinho. Ei, você está zombando dos meus sonhos! É o que fazem os amigos! Temos uma longa viagem amanhã, então vamos dormir um pouquinho. Toma encostados nos meus pés. Vocês são meus amigos agora. Relaxa, Elfo. Tu nunca vai deixar de ser o